Tava ouvindo a música do DMC, não? Só pra garantir, se alguém mais puder dar feedback. O Gigo foi embora assim, acho que aí. Já vazou, né? Tá bom. Tirar meu celular daqui. Ele foi dormir pro próximo run dele. Se alguém quiser deixar o celular carregando lá embaixo. 6 da manhã. Na mesinha, já tá contando. Okay. Posso... Run de Bomberman, 6 da manhã. Que próximo run? Tem Bomberman, não? Tem Bomberman, não. Ele come merda, velho. Era o PC dele. O Derp. Então... Vocês não vão ver a soundtrack do jogo, mas tem um som de efeito. Só vou jogar isso aqui hoje, pra jogar O início da run é bem intenso, então eu vou adiantar logo uma parte. Tem 4 estilos, o Dante, você escolhe no início. Beitado. E a gente usa o Royal Guard pra um monte de coisa. Tô aqui, inclusive cada counter. Então, se eu conseguir acertar o counter do início, já fica aí o aviso. Se não, whatever. Vocês vão ver eu tomando hit. O timer tá ali, já dá pra começar? Tá no horário? Tá no horário. Passou um minuto. Passou um minuto, né? A gente abaixa do... Fodeu, fodeu, fodeu. A gente abaixa do... 5, 4... Peraí. Ela tá idêntica, né? Ah, tá certo. É por causa disso que eu deixo no 4. Porque eu faço... Você já volta pro Gold e já... É. Ah! Maior. É porque o Gold, quando eu morro, eu volto do último checkpoint. No Yellow, eu voltaria do início da fase. Ok. Então, 5, 4, 3, 2, 1, vai. A gente esquiva as cutscenes, apertando o ESC. No início da run tem que mudar o estilo pra Royal Guard. Tentar fazer o counter do início. Se esquecer, invalida a run ou simplesmente fica mais difícil de fazer mesmo? O quê? Se esquecer de mudar, invalida a run ou só fica mais difícil? Não, é lento. Ah, ok. Não tem o block parry, né? É. Aqui a gente dá sempre 2 hits e cancela, pelo menos tenta. Porque é muito lento a animação do terceiro hit. Então é mais rápido matar dessa forma. Hit, cancela, hit, cancela. Quando o botão sai. Inimigo é ruim que ele fica fugindo. Mas Sam, o Dante tá sem casaco. Como é que eu sei se é o Dante ou se é o Virgil? Não tem cor. É porque não faz diferença. O Virgil nunca aparece em camisa. Ah, ok. O Virgil é muito comportado, né? É tímido. Além de pular pra esquivar, no início do pulo ganha frames, então. Essa é a primeira missão, um pouquinho sem graça. A gente não tem muitas ferramentas. Se a gente tá jogando no PC, essa missão foi muito ruim. Mas ranquear é o suficiente pra gente poder comprar a Stinger na missão 2. Tecladão mesmo, Deb? É no teclado. O teclado tem vantagens sobre o controle. Pra quem nunca viu, depois procurem a cutscene aí, quando acabar a maratona. Dante colocando casaco, primeira missão, Devil May Cry 3, que é sensacional. Aqui tem esse drop de vida, é bom pegar. Keyboard advantage. O que permite a gente cancelar os hits da espada são o guard. Aqui a gente atira e cancela com o guard e defende o hit daquele inimigo, a explosão. Aqui a gente tenta agrupar todo mundo. Aí dá mais dano. E agora vem a morte. O boss, não é de sangue. Será? Please, aí. Esse boss é quase impossível você morrer pra ele. A gente viu um pouco de guarda. Que aí vai ter um counter que vai dar muito dano. Que é o próximo. Nice. RIP.
qual a vantagem do teclado pro controle, velho? Não tem tanto assim não, mas em cutscenes com teclado você pode bater e aí seu personagem se movimenta. No controle não funciona isso. Aqui a gente não compra nada, tem esses inimigos, mas a gente pode seguir direto, se não tomar hit deles. Nossa, essa missão. Nostalgia agora antes da introduçãozinha. Aqui a gente precisa de algumas orbes, então eu paro pra farmar. Já pegou a shot? Ah, é. Agora mesmo jogando de controle, se quiser, na hora da cutscene você pode usar o teclado. É, pegar a shotgun, como o Sato comentou. E vai ver mais um uso do Royal Guard. A gente dá lock em um inimigo e fica spamando. Com a shotgun a gente cancela a animação de recovery. Cara, nossa. Essa parte você podia ficar girando no polydance, né? Sim. Dá pra fazer isso. É. Ele atrapalha esse polydance. Ah, não, eu só tô lembrando quando o guria ficava jogando mesmo. Era a melhor parte dessa fase. Tem que dar lock em um inimigo pra poder valer a pena, senão ele toma um knockback gigante. Tipo aqui. É uma boate, Lobo Show. É uma boate. De respeito. Matou os inimigos e a gente pode seguir. Falou qual é a vantagem do teclado sobre o controle, velho? Falei. Sim, o teclado faz barulho, o controle... Não tem o tec-tec do teclado mecânico, cara. Bater nesses ovos que a gente precisa. Vai parar em 11.000 e pouco. Porra! E aí pega ali em cima mais, porque tem. Esse drop de vida é útil. Ela faz o visto aqui também. Aqui a gente marcha a guarda que passa mais rápido o texto. Nossa. E vai melhorar a Stinger. Agora a gente vai longe e cancela o recovery com guard. É o principal método de movimentação. Agora é o boss mais idiota do jogo. Nossa, que louco. Aí bate na fata, já tá bom pra dar o stun. E aí tentar bater em duas, três cabeças, por isso que a gente não cancela o hit. O terceiro hit é muito bom pra bater nas três ao mesmo tempo. Oh, alguém lembrou antes de falarem. Boa bola. Qual foi que tu sério? Mudar o jogo, né? Tem que quebrar esse gelo pra poder ir pra frente do boss. Ele é bem problemático. Quebrar o gelo pra ir pra frente do boss. Pra poder bater. Baixou, sempre aqui. Pra tomar isso, tem que quebrar o gelo, né? Tomar esse RNG é muito zoado. Três vezes, velho. Meu Deus, que babaca. Eu ouvi quatro. Fofuxo não quer estar de brincadeira. Sorry, tinha que falar isso. O Cerberus é bem problemático. Aquele parry aí, meu Deus! Na intenção, sempre. Eu cancelo o rolamento com o parry e eu já fico com o parry em cima do golpe, então é meio que garantido. Essa luta foi muito ruim, mas deu pra sobreviver. Vou até pegar um negócio aqui e depois eu venho, velho. Porra! Aqui tem que pegar o gold pra upar a shotgun, que é 10k, deu certinho. Esse jogo,
Pior que eu não sei dizer qual que é a melhor arma, véi, se é o nunchuck ou são as duas espadas, véi. Porque as duas espadas, véi, você tá com a coluna do boss, véi, é muito insano aquilo. É, agora a gente pegou a arma do Cerberus. Agora você fica trocando entre as armas, né? Você fica dando combo infinito. Menos que eu posso fazer isso. Se você não cancelar o combo do Nunchuck, ele fica de lado girando, né? O Nunchuck. Aí é esse movimento daqui que serve essa aí. Parte. É isso que eu quero saber. Lembrava disso. Ele se move assim. Destruir agora essas estátuas, sempre cancelando. Bate nessa roda linha. Galera que jogou todos os Devil May Cry, aquela guitarra que ele usa no assist do Marvel's Capcom 3 tirou de onde, velho? Daqui. Lá no Evan, missão 9. Ah, ok. E o Felipe? Tá bom, sério. É porque meu jogo travava na missão 8. Sério? É. Não é a 8 que você sobe a torre? Não lembro. 8 é a do monstro. Hã? Se eu não me engano. Ah, ok. Na missão 8 eu travava. Daí quando eu peguei com meu amigo a versão Gold Edition, que eu joguei com Virgil, eu não ia jogar com Dutch, eu joguei com Virgil. Daí não tem cutscene, não tem um monte de porra. Daí a versão dele não travava na missão 8. Se a gente conseguir acertar os três... Pena que a mãozinha te bateu. Tem que ficar um, né, velho? Na parede, tá. Não tem mais nada, continua atirando. Essa missão é um pouquinho chatinha. É o momento do Professor Leito, você tem que catar um monte de item. Não consegui defender. Eu não vi eles preparando ataque, mas é de perto. Foi mal. Já que tô de HP cheio. Isso, o Witch Time que quebra. Não, e tipo, o jogo já ensina na cara, velho. Rolando que você não tem nada, não ensina nem você rolar, tá ligado? É verdade. Tá meio pouco amigado, velho. É o reflexo dos novos tempos, né? Se não tiver tutorial, você vai ficar vindo de volta. Aí, lançou o pub de conversa. Esse boss é chato, não como difícil. Minhocão! Olha, chato pra caralho, não, demora um século de matar. Pode demorar muito a luta. Ele tem 15 anos e já tem. Minhocão. Você que tem. Minhocão. Você quer me dar. Minhocão. Ele começa a bater a partir de certo ponto, que é aqui. Ele não vai me jogar pra fora. Vou dar muito chato, velho. É a... Isso é uma atração, tá vendo? Aqui eu rebato os golpes pra tentar dar mais dano, pra matar em um ciclo. Opa! Dois ciclos no caso. Muito bom. Basicamente uma luta do Ganondorf ali. Essa luta agora foi perfeita, né? Sim. Algo foi bom na run. Dead Music. Tá, velho, eu vou fazer a música aqui, velho. Quando entrar na próxima fase eu faço a música, velho. Ah, esse daqui é um música forte. De Devil May Cry, velho. É isso que eu ia fazer, eu não sei qual é a fada aí. Tá vendo? Imagina uma guitarra. Já tá rolando, velho. Tá brigando. Ah,
Esse bicho que vira pedra e cura a vida ou para de tomar dano, uma porra dessa? Eu tenho que primeiro transformar em pedra e ele pode multiplicar. Ah, tá, você tem que transformar em pedra, ok. Ah, 2004 é isso, eu lembro do primo de Lima jogando Devil May Cry 4, naquela dificuldade que é 1 hit 1 kill. Isso aí é... É, uma porra dessa. É a última dificuldade, que você dá um tiro e ele morre. Só que aí você tem que dar um tiro pra ele ver a pedra, depois dá outro, daí tipo 1 milhão na fase. Você tem que dar tiro até a capa dele sumir e ele cair no chão. Uma porra dessa. É o que tem, essa aqui. Ok, sim. Só falta esse. Agora vem um boss exclusivo da Special Edition. Em versão de PC não tem esse boss. Jester! Mais Switch, pensa. Já foi assim, Ascalit. Na verdade, antes de começar a maratona, já foi atingido. É isso aí. Eram 25 retweets. Mais uma vez, obrigado, pessoal. Valeu. Que a gente pode bater mais no gesto. Não, gente, já... mentalizem. Vai ter a Jill com uma roupa gostosinha. E você falou que vai ter run de Resident Evil Remake. Porque se não tivesse ela com roupa gostosinha, não ia ter nem run. Tens. Mas como vai ter mini saia, vai ter run. Viu de novo esse ninja que dá pra ficar batendo, porque as bolas são lentas, então ele vai morrer rápido. E qual é a ideia desse boss? Como é que eles adicionam ele na história ou qualquer coisa do tipo? Ele é o... spoiler, ele é o Arkhan. É. Eu não sei o que é. O cara que tá seguindo o Virgil, tipo, dizendo o que é que ele tem que fazer. Na versão normal ele já aparece, né? Só adicionaram uma luta com ele. Ah, cara. Entendi. Aí, mas tipo, essa luta aí, se eu não me engano, é a única que você faz obrigatoriamente, porque é ela que destrava a porta. Ao invés de ser os bichos de sangue lá. Saquei. Agora a Samuka tá ficando do olho dele. Momento professor lento, catando itens. A torre é cheia de puzzles. Não sei pra que isso. Por sinal, eu olhei a publicação de novo, temos 59 retweets. Muito obrigado. Nice. Valeu, amiguinhos. Faltava pra 60, hein? Duro fechado. E aí, com 60, Guilherme vai tirar a camisa de cima. A camisa de cima. Vai, jura? O Shiju vai tomar banho. É o nome do... Caiu no pescoço. Sou bicho de Gil. Ah, que legal, velho. O que foi que você falou? O nome do... Vai, jura é o nome da lança ali. Vai, não, Ascaid. É... A gente só vai trocar uma ideia e tal e vamos encerrar. Que, velho. Valeu mesmo, Ascaid, pelo apoio aí, né? Muito obrigado. Todo mundo, né? Valeu. Que ideia. Quase 60 retweets. Merece voz de Luan, véi. Que eu acho que eu... Merece o quê? Voz de Luan. É verdade, viu? Valeu, minha brigada aí pelo apoio. Obrigado pelo que eu passei. Eu muito bom. Eu vou te dar a noite. Tamo junto aí, mano. Tamo nem valeu. Eu só olho pra barra, velho. A barra lá no tal. Deixa eu ver se já spawnou aqui, spawnou GG. A barra deu áudio. Nilson, um saco, velho. Esses carinha que joga farpa em você, né? É uma porra. Farpas. Um jogador de LOL, né? Fá. Nossa, tem um ali. Certo. Hitmark. Só as farpas aí. Agora a gente vai dar aquele pulinho. Aquele? Olha que design preguiçoso dos caras, velho. Ah, vai se fuder, é sério mesmo. Você subir aí em cima. É o Long Gameplay, velho. Ele apareceu aí rapidinho. Long Gameplay? Ops. Opa, o que foi que rolou aí errado? Ninguém viu. Agora a gente já pode atravessar a ponte invisível. This power. Pra que essa piada? É pra você fazer você matar mais inimigos e correr pelo mapa, véi. Ah, tá. Isso faz verdade, velho. Isso é igual, tipo, God of War, pra abrir o baú sem ficar apertando o R2 pra mostrar que você é forte. E vai pagar a fisioterapia não, da pelo mão, menos eles são bonzinhos. Pagar. Em um jogo R2, no outro é bola, porque você quebra dois botões. Você deixa os dois meiados se não quebra só um. Fica no R2 lá. Ele porta a cabeça da Hydra com a maior facilidade, né? É, mas pra abrir o baú... O baú se foge todo. Empurrar a caixa... Pô, meu, Albert, calma, é tudo mais. Um botão pra carregar um chute, tá ligado?
Mas aquele chute é bonitão, velho. Quando ele chuta, pá! É tipo mata de pimba. Aí a cutscene é a vantagem. É verdade. Aquilo é a cutscene, né? Você tá mandando. É. Essa é a vantagem de usar o teclado, mas dá pra usar misto. Opa, uma das melhores boss fights do jogo, né? Hora de morrer. Ah, não, por favor. Agni Buda, Agni Buda. Esses caras são gente boa, velho. Não, chiteira. Agora eu fico self-aware. Conseguiu os dois? Oh, nice, velho. Vai, doida. Assim, você é a pessoa da coisa. Olha esse dano, velho. Conseguiu outro? Isso serve. Conseguiu outro. Opa! E aí, Super Hotfire? Hello! Nossa, what the fuck, what velho? Acho que apertei o print. Ask. Ok. Ele apertou pra printar, tá ligado? Aquilo foi last shot, velho. Foi. Essa okay. Luta, é, ele precisa derrotar os dois num curto espaço de tempo, né? Depois que ele derrota o primeiro. Para levantar o segundo tem que ser em pouco tempo, porque caso isso aconteça, é, tipo, caso ele demore, a espada, né, vai pro corpo que ficou vivo. E isso fica, deixa a luta mais difícil e mais chata. Fora uma cutscene que você não pode skipar, então. Clapa. É só perda de tempo. Legal, velho. Agora eu posso bloquear no ar e fazer coisas no ar. Esse é o fim da missão. Essa foi a 7 ou 6, né? Que homem. Foi a 5. Ainda? Demônio também chora. Danze. Agora é nosso Trials. Danze, melhor lobby. Eu vou tentar fazer o swag, velho. As cabeças ficam conversando com você na cutscene enquanto você vai pegar elas. Você vai pegar elas e falando, não faça isso! Você tipo, tá humilhando a gente! Dante só aceita pegar as espadas, né, se elas pararem de falar. Se elas calarem a boca, eu levo vocês. E é tipo o Schwarzenegger falando, velho. Tipo, você é muito forte, vem conosco! Ah, eles ficam pedindo, eles ficam pra ir, não pra não ir. Eles pedem, tipo, no. Nossa, você é muito forte. Isso é o que? Lost Woods? É que se você for pro lugar errado, reseta? É pior, velho. Não tem musiquinha pra te guiar, tem luta. Né? É, tipo, tem luta. Se você errar o caminho, tem luta. Eu se quebra a cabeça, são um saco. O que mais tem daquelas... Essa fase é idiota. Eu vou tentar fazer o swag aqui, mas se eu começar a errar, eu paro pra não ficar feio. Ops. Tipo, o pulo desse jogo, o vertical, é muito zoado, velho. Sim, zoado. Olha aí. Oh. Quando você pula, tá mais uma vez. O Dutch é super pesado, tá vendo? É. Oh! Maravilha. Você pode dar parry na parada. O que foi aquele pause ali? Acho que ia ter. Ah, tá. Foi um sentido. Eu errei o caminho, mas beleza. Idealmente você ponga no cara e vai até o fim. Vai ter de novo. Toninho Águia. Em breve você vai ter ele. Ele tem cabelo branco, igual o Tony Hawk. Igual o Tony Hawk. Expectante. É, né? Vai. A gente só precisa passar de dois trials. Você, vai você não vai querer essa arma? Essa arma é uma porcaria. Qual é a arma? Artemis. Uma branca do laser. Poxa. Ah, tá. Quando eu joguei o jogo com a bomba, eu tive que achar uma porcaria, eu nunca usava. Parece que com Gunslinger ela é útil, tá ligado? Tipo, okay. Gunslinger é upado. É útil. Não boa. Missão 7. Uou! Nossa, Dandy! Essa voz foi muito boa. A gente pode brigar com essas estátuas aí se quiser, mas, né? Bora pegar fragmentozinho, pá. E vazar. Agora pulo infinito. Ah, é. Dois pra direita, dois pra esquerda. Isso é quase Crash, velho. It's like Dark Souls. Você parece com Crash, parece com Dark Souls, é óbvio. Eu errei um? Não.
Ele tem que pegar a bombinha de um real aí. Mata. Encostar aqui. Mata. A rola outra. É. Mata. Mãe. E agora a gente tá certo. A câmera, o controle de câmera é meio zoado, velho. Meio? Zoado pra caralho. Deu pra tipo, você muda a câmera, mas seu movimento, os botões estão configurados pra você se mover no padrão antigo da câmera anterior. Aí quando você solta e volta, muda os padrões pro novo. Tipo, assarrada. Tipo, onde? Nossa, onde? Agora tem um jump cancel, uma técnica de bater e cancelar com o pulo. Aí eu posso ficar batendo inimigo assim e dar muito dano. Esse inimigo é pra ser tanque. Isso aí parece que é fácil de fazer, mas você não tem que ficar no inimigo, é fácil fazer, né? Tem que ficar numa posição mais. Tem que ficar nas costas dele, velho. Mas tem alternativa quando não dá certo, que é. Tirar. Shotgun é uma alternativa. Não dá tanto dano, mas ainda é um dano legal. Eu tento correr de jogos com Mesh, mas... É um cara vermelho com uma espada que tá SDC. É um cara vermelho com uma espada que tá SDC. Um padrão aqui. É o tipo dele, cara. Ainda bem que eu não jogo jogos que seguem o padrão. A gente volta pro início. Os nomes não parecem heróis. Hollow Knight. A poção de guarda. Essa roxada na cutscene é bom demais, né? Agora a gente faz Switch Cancer com essa arma. Toda vez que eu procuro no YouTube combo vídeo de 2003, era essa sábado. Não sei porquê. Por que você procurava assim. Vídeo? Não, a pergunta é por que você procurava combo vídeo da Remix? É bonito, velho. Tá ligado, velho? Era que baixinha, velho. E é de foda-se. Não, velho, você procurava AMV Naruto Linkin Park, né? Nada! Usa AMV com a primeira cutscene de Devil May Cry que baixinha, velho. Você já viu o combo vídeo de baixo? Tinha no... Mano, pra caralho, meu Deus, velho. Na Play TV, como era mesmo? Mock não era... Eu sei qual você tá falando. Tocava musiquinha pro vídeo, velho. Videogame, eu acho, Mock não. Parece. Não, eu sei o que você tá falando, mas não lembro o nome. Não era esse nome. Era um programa que era só... Clipes simples. AMV. AMV, LOL. Crawling. Ai, essa é a verdadeira música de triste de Naruto, velho. Não é Sadness and Sorrow, é Crawling. Tá lá, Madara levantando o tanque. Crawling, mas... Não, pra cá ele não pode cantar Big Park, não. É muito triste hoje. Feels bad, velho. Eu vou botar dinheiro pra chorar lá na casa dele. Eu posso deixar. Por que agora? Esse é o item de Nomi, que revive. Safe Stress. Nada do crawl dele. Que merda. Se você for abrir um bar, venda sorvete de morango. É isso que eu ia falar, Devil May Cry, o anime é full de sorvete de morango. A cutscene para quando o corpo do Dante atinge um ponto específico, tá ligado? Aí você ficar pulando, eu posso... Adiantar um pouquinho. Ó, Le Paris. Costinha, velho. A gente pode fazer isso também nesse boss, mini boss agora. Não tomou conhecimento da morte, velho. Da morte? Eu bato mais rápido do que ela. A neta tá velha de cabelo branco. Ela defende, mas já tá tomando um milhão de golpe depois, tá ligado? Não dá tempo de fazer mais nada. Ela defende um ataque, né? Que sol. Já tá rasgando já o pescoço, velho. A babago. Baioneta não faz mais o... Abadango! Abadango! Farmar cristal que vai ser importante então, depois dessa merda, missão. Né? É satisfatório quebrar esse cristal aí. Sim.
ficar quieto. Ah, agora é a hora que eu não posso morrer e que existe altas chances. De morte. É da boa, relaxa. Subi na montanha pela primeira vez. A árvore da montanha. Ou a torre. Pulei a torre. É verdade, né? Você sobe o teminigrão todinho, aí você desce. Aí você sobe o teminigrão todinho. Vamos torcer pra sua boca não ficar desmotivada, né? É. É, não foi? Calma aí, Virgílio. Boa. Olha só a estátua ali. Claro. Parece objetivo, mas eu tenho espadas safiadas mesmo. Contar todas as coisas em volta, menos a pessoa que está cortando. Ah, não está sentindo nenhum. Aquele corte ali foi um corte para a esquerda, tá ligado? Diferente. No próximo mapa. Pousada na cara. Pô, Gabriel, você acabou de me lembrar que tá pra lançar, né, o Darksiders 3 ou não tem data ainda? Tem data ainda, né? Ah, feels bad. E sim, meu jogo travava depois dessa luta do Virgil. Não dava load na próxima fase. Quando dava start, ah, então ele ficava. Então era a missão 7, velho. Tipo. Não, assim, ele parava na 7, ele não startava 8, sacou? É, indo pra 8. Esse cara tá com o cabelo agora. Dança inferno é do caralho, man. Agora mudou pra caralho a ramp, que agora a gente tem Devil Trigger. Forma de capiroto. O Dante acordou. Todo mundo fala que é muito bom. O gigante acordou. Dança inferno do caralho. O gigante acordou. Tem que quebrar esses olhos pra abrir. Aê! Que nojo! Tipo, inclusive o Dantes Inferno. Aí vai tomar o hate do. O Dantes Inferno. Essa estriga mais de 18. Tá de boa, velho. Toma isso, velho. É na tora, velho. Porque. Faz um tempinho que ela você tem que bater, véio. Tá ligado? É, velho. Sem consentimento. Nojo, véio. Saga. Tá com um HPV, rapaz. É da cara. Ele é um HPV, rapaz, velho. E fica melhor depois, aí eu vou mostrar por quê. É verdade. Descolando meu é o nome, Deus, né? Será que a queda vai ser perfeita? Acertar o buraquinho? Mas sim, é isso que eu ia falar. No Dantes do Inferno você enfrenta 7 pecados. Cada mapa é um de um pecado. Você tem um que é o Lust. Tudo são rolas. Os mobs têm peitos e mobs que saem dos peitos. E todas as portas são vaginas, tá ligado? E Dantes Inferno é sensacional, velho. É aqui que piora, Gil. Isso foi banido, né, cara? Porque dentro da buceta tem um minhocão passeando. Ai, que nojo, cara. Ligou o X Factor, né? Ou Moldorminho ali atrás, velho. X Factor. Moldorminho, nosso amiguinho, né? Mas essa é uma realidade, não vai fazer o nome. Aí. Uou! Simoteu! Take it for the host, Simoteu! Hello, Simon. Simoteus. Ele é o world record do jogo, velho. Oh! Eu sabia que ele era runner, não sabia que era world record. Tem isso, né? Eu assisti o discípulo dele. É, and thank you for the 15 viewers. Tem 15 viewers junto com ele. Seriously? Uhum. Ok. Thank you for the host, man. Yeah. Welcome, everybody. Welcome, everybody, to this. Try. After the cry. Oh, os três ao mesmo tempo, hein? No, this is é, é uma mecânica importante. For a marathon. Sorry, I'm late. Você dá tauntzinho, os caras dão mais eu dano? Eu carrego as bolinhas de Devil Trigger que eu comprei e posso explodir dando dano. Cadê o raio? No buraquinho. Shoutouts pro raio. Ó. Ops. Esse movimento é meio zoadinho de fazer, que tem que dar lock na câmera. Yeah, sure. Feel free, man. Modorninho 2, é? Não, mesmo? A chave está no outro lado. Inclusive, é aquele boss do Minhocão que você tem que bater por cima, não é? É, ele mesmo. Okay.
This is Brasil, but we can speak English sometimes. Você abriu a mão? Tem que abrir a mão. This is Brasil, but we can speak English sometimes. We have right here DJ Big Bucket. Most proficient English speaker. Aí, very from behind. O cara que fala inglês melhor que eu, vou falar. Mas eu tenho inglês muito bom, ele fica com vergonha só, velho. So, any questions? Não, pera. Esse boss talvez travasse nessa fase, porque eu lembro dessa minhocona, velho. Então era na missão 8, não travava. É. Oi, e aí, Jaga? Jaga! E aí, man? Agora eu já não posso ficar dando um shot. Porque muda o alvo. Sure, make yourself comfortable. Make yourself comfortable. Manda play safe. Jogar um pouquinho safe porque é perigoso. Meu Deus, esse tipo de mecânica, velho, que é tipo... Não tava subindo a... Eu odeio esse tipo de mecânica, que é assim, esse boss é muito fácil, como é que a gente pode dificultar? Bota uns adzinho. A boss, na verdade, não é o bicho grande, é o adzinho. Was it? Sim, a gente tá falando de jogos Devil May Cry Like, comentou God of War. Ah, é, exatamente, eu vi a cutscene dessa baleia. Essa cutscene é antes de startar a fase, né? É. Então eu vi a cutscene dessa baleia. Então, até o God of War é legal, a speedrun dele que você sai nadando pelo mar o jogo todo, velho. Você tá na água ali, tá lá no ar assim. Isso é areia, né, velho? Tem água dentro, você nada. É tipo o Batman Arkham City, que você pula e sai tudo glidando. Voando embaixo da água, tá ligado? Aquele jogo é muito Aquela Rams bugada da galera também. Esse foi um dos jogos recentes que eu viciei, não parei quando terminei o jogo. Arkham City é legal, não. É um jogo muito bom. Claro, isso aí, a gente só fez. Ok, eu preciso das duas juntas pra fazer isso. No Xbox, tá ligado? E a Xbox começou a tava dando o jogo, ele chegou até ela, deu Arkham City aí o jogo. Eu prefiro o Arkham Zero, mas o Arkham City é muito bom. Não, o pior é que o Arkham Knight é muito bom, Gabriel. Tipo, se você. Tirando depois que consertaram os bugs. Se você jogar no PS4. Não, inclusive no PC, depois que arrumaram os bugs, é um jogo muito bom. A questão é que tem umas boss fights meio lixo, velho. Tipo, o jogo no geral é maravilhoso. O jogo no geral é maravilhoso. A ambientação, o plot e tudo mais. Mas um boss ou outro são bem ridículos. Tipo, o cara laranja lá, que é o vilão do Teen Titans. É ridículo a teamfight contra o Deathstroke. Não, a luta contra ele. É ridículo. Ah. É uma luta de carro. Você tem seu Batmóvel, ele tem um tanque. Daí você destrói o tanque dele, você pensa, você vai brigar contra ele. Você abre a tampa, você está preso. E pega ele. Acabou. É a luta contra ele. É ridículo. Então a luta não é contra o Deathstroke, contra um tanque. Exato. A do Firefly também é, a do Firefly é whatever. É porque o Batmobile quebrou o jogo. Esse é o problema. Inclusive as quedas de FPS eram com o Batmobile. As cenas do Batmobile, você ficaria pra 2 FPS do jogo. Por isso que o Batmóvel do Asylum, ele chega, ele quebra e pronto. Mata o Bane e vaza. Exatamente. Todo mundo fala que as mecânicas do carro do Arkham Knight. Sim, é divertido você bater uns rachas lá, tá ligado? É engraçado, mas quando ele te força a ficar usando ele é bem chato, velho. É, Sam fez isso aí nessa semana pra poder habilitar a barra de Devil Trigger. Quando eu faço defesa perfeita, eu ganho uma bolinha. Aí ali... A estelar que é laranja. Mas por que você não buildou full então? É. Não precisa ela não. Vale. Eu posso buildar o resto enquanto eu brigo aqui com os bichos. Ah, certo. Então é pra ir a perna no médico. Não, você glida. Você glida o jogo inteiro. Quem diria, Batman saudável.
Ok, eu preciso juntar as três agora. Mas o Slade é o Deathstroke, não é a mesma pessoa? É. O Slade Wilson. Só confirmar. Você acha que eu vou lutar com ele no City também, não? Você acha que eu vou lutar Sim, com ele? Sim, a luta contra ele no City é do caralho. É do caralho, velho. Porque ele não pode te ver se te ver escudo. Não, as partes de roubo do Knight são do caralho, de o que diz, de stealth. Não, pra mim, Batman é um jogo de stealth, foda-se, tá? What? I don't think the problem is the keyboard. Preciso buildar a guarda. Ok. Ó, pegou Switch, velho. Depois de Switch é o quê? Super Switch? Eu sei que tem um SS, só lembro o que tá escrito. Não, é porque o jogo é japonês e sempre captura. Ah, não, mas eles escrevem coisas ali, tá ligado? Mas é isso. Eu não sei qual que é o SS escrito ali. É porque é dope, é não sei o que lá. Crazy. É crazy. Blast. É, eu lembrava que era Blast, daí Amazing. Ah, ó, pera aí. Alright. Sweet e algo mais. E aí, galera? Samuka vai estar bem? O Titan falou que você parece meio tenso. Ah! Urso? Agora até que não, o pior já passou, velho, eu acho. Tirando os verdes. Aí a guitarra vem daí. Né? Ah, entendi. Isso aí não foi um escrevidão, velho. É, não, foi o seu. Foi o seu corretor que escreveu. Eu tô essa noite aí lutando contra o corretor do celular de Sato, velho. Que pariu. Pessoal de três barras nela, né? Devil Mileson Crystal, em vez de Devil May Cry. Essa voz forte, né? O bom é que o golpe aéreo enche mais rápido. Eu ia falar isso, enche pra caralho! É porque eu não deveria poder ficar dando jump cancer. Agora ela vai começar a estarrar. I'm not doing the Paris man. Show YOLO. Se não me engano, o ideal só faz 2, 3, 5 numa porrada. É, a galera consegue fazer em. Esse cara que tá aí no chat consegue fazer em 2. Nossa, que tá em 3, 5. É. Tome. Ah, oh. Zaki, foda-se. Run válida. Fala do Zelda. E agora eu posso dizer que eu nunca tinha visto aquilo, velho. Aquele padrão. Aquele padrão. Ok, agora ela vem em minha direção. Eu vou sugar seu. Qual a diferença, tipo, qual a diferença das três bolinhas que tem ali? E tipo, tem três bolinhas de um jeito e depois tem várias bolinhas meio transparentes. Aquelas dali eu ganho e as outras eu comprei. Você tem que build. Ah, tá, entendi. E outra coisa, as três que vem antes, é o mínimo que você tem que ter pra você ter, ali, a partir dali você pode transformar, ok. É engraçado ver essa run, porque quando você tá com essa guria, tipo, eba, consegui buildar, vou transformar essa run, tipo, a cada luta você transforma, tá ligado? Parry full barra, yay! Tipo, opa, errei. A transformação com as barras mínimas é tipo 5 segundos. É que eu tinha acertado. Não, tinha acertado. Ah, ok. Oi? Tipo, é 5 segundos de Devil Trigger só, tá ligado? Quando você usa só das três primeiras bolinhas. Existe alguma vantagem de acumular todas ou não? Tem um DTR. Tipo assim, a eficiência de 3 e de 8 é igual. Não, aumenta o dano e aumenta a área. Ah, ok. Pô, velho. Agora eu que vou falar. Posso aumentar, velho? tá batendo no pé, velho. O pé fica frio. Não, tá se foda. Se ficar frio, você me avisa, viu, Samuka? Eu vivi pra ver o dia que o João pediu. Pitiu, tava pitiu. Vagabundo.
Ali eu peguei uma arma opcional que vai ajudar bastante. Imagine um rifle sniper, algo do gênero. Shotgun sniper. Esse time é muito frio, vai ser maluco. É o padrão, cara. A padrão da sua. Sério? O problema é que tá pegando no pé, o pé fica gelado, daí esse é o problema. Na casa tá pegando na mão. Que pariu, ele bate, aí ele bate eu no teclado. Eu não ia ter sensibilidade no braço, velho. Por que você acha que eu tô mal? Eu já sou ruim, por causa do mouse, de mouse, velho. Sabe o que eu lembrei? Eu lembrei do Tecnoshi. Porra, deixar a mão dormente pra bater uma. Como é que isso é, velho? Quase me atante já pode. Ai, esses bichos são legais, velho. Esses bichos são porra. Não, tipo, visualmente eles são legais. Okay, uma cena armadura com um escudo de leão, com um espinho que fica girando pra um lado e quando gira pro outro é bolado, velho. Eles são bonitinhos, mas se eu odeio eles, é. Porque lutar contra eles é uma desgraça. É os Darknet do que lutar lutando ali, né? Os parrilheiros. Ok. Eu odeio essas câmeras. Sangue frio, Rafa. Ajuda a matar esse pra poder dar o golpe da isso daqui. Porque eu não fico mirando nele. Ah, porque você loca o botão de lock. Eu dou lock e aí vai. Agora se tiver inimigo, vai dar lock no inimigo. É zoado. Mais aranhas. Spooders, man. Goddamn spooders. Eu ia pensar, por que elas pegam fogo, mas tava com a espada de fogo, então tudo bem. É a fraqueza dela. Que já dá. Matou todas, matou. Ali foi a água benta que a gente usou, velho. Olha o water tá dizendo aquela que você voltou na torre pra poder pegar, né? Sim. É no caminho, só que eu tinha errado. Ah, não, esse jogo assim, quando você voltou, você errou, falou, opa, tem que voltar ali. É, a gente ativou o puzzle do próximo Fashion Later, aí alterou o caminho, agora a gente vai pra essa porta. A gente foi dormir, foi? Eu acredito que sim, ele falou que tava com sono. E você vai segurar a mão dele depois, quando ele tiver. Ah, ele não pode tomar a verdade. Quando ele estiver morrendo de overdose aí, você vai segurar a mão dele, né? Ups. Não. Ups. Ok, finalmente. Clock Tower. É. Quantas vezes esse laboratório tá bem mudado? Depende, um ou dois. Uns 20 também, não? Ah, não sei, no 2 acho que são 17 ou 16. 17, sim. Eu acredito que seja quase 20 capítulos também. Vocês vão ver minha arma nova. Parado, é um sniper! Aí eu uso o cancel do Royal Guard pra poder ficar atirando. O recovery normal dela é gigantesco. Ele segura a sniper como se fosse um assault rifle, tá ligado? Sim, ele bota... É só a shotgun. É a Gatling Gun, velho. Não, a shotgun ele atira de uma mão só. É. Ele vai assim, tá. Shot. Opa, arma errada. Ai, velho, eu prefiro o Kratos lento com a caixa do que você ficar dando hit na caixa, velho. Não. Você não tem precisão nenhuma de pular a caixa, velho. Dá um... Ah, não. Não podia ser tão lento quanto é. É, o problema é esse. É que é triste, velho. É que você vê tudo que ele faz no jogo todo, é ir pra empurrar uma caixa. Tá ligado? Mas pelo menos... É igual Resident, man. Pô, o pessoal correndo o tempo todo e na hora de empurrar a caixa, só pra começar a empurrar... Tipo, mata zumbi no morro, né? Dá morro pra matar... É, tá ligado? Na hora de empurrar a caixa, começar é uma novela, velho. Mas eu ia falar, tipo, pelo menos essa parada de ser lentão, você tem o build-up pra atirar aquele crossbow no peito do Minotauro, velho. Aquela cena é a melhor cena do jogo, velho. Aí é bom, aí é da hora, velho. Ainda mais depois que você passou 3 meses tentando matar o boss no Very Hard. Já aconteceu umas 20 vezes. É, meu Deus.
O que dá raiva do Devil May Cry 3 é tipo assim, um jogo de ação com uma mecânica de luta de fuder, tá ligado? Tem essas explosãozinhas que empurra a caixa. É Capcom, véi. Ups. Ok. A galera gostou de Resident Evil, a galera vai gostar em Devil May Cry. É que Devil May Cry era pra ser Resident Evil. É, eu tô ligado. O Devil May Cry 1 é pra ser Resident Evil, é o fato. E Amy vai dar uma voltinha no andar de baixo ali, velho. É por causa disso que o Deadpool parece com o Leon. Vocês acham que ele quer ficar mesmo nesse meio de transporte? Que nada, ele vai dar um rolê lá embaixo. What the fuck? Ah, mas só zoa cutscene, não cai não, né? Ah, tá. Ele tá revendo mesmo assim, né? Auto-scroller, na verdade, assim, depende de sua velocidade pra matar os inimigos, né? Verdadeiro Resident Evil 6. Aí o Resident Evil 6 é bom pra caralho, se for vocês então. Barrilhou tudo, velho. Dá pra matar assim também. Caraca, vamos pela cabeça agora. O White Orb faz o quê? Enche the trigger? Isso. E.T. God. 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 Sei lá. God. A gente vai cair de novo. Se você entrar naquele vagão, você starta a luta de novo. Meu e vai Deus. Pro início. What the fuck, velho? E aí quando chegar no outro ponto pra voltar pra cá, tem outra luta de novo. E essa luta aqui vai dar muito ruim, velho, eu tô com... É o Godzilla? É o Godzilla. Esse boss é muito Sentai, velho. Ele toma dor e faz... Eita porra! Caralho, ele acertou, velho. Como assim, velho? Ele mudou a trajetória do hit na hora, velho. Vacilão, babaca, velho. Eu fiquei vacilando na luta ali, aí tomei muito like, Beam muito Wolf. Dano. Beanwolf. Beanwolf? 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 Iago? Pesadelo. Vai. Meu parceiro mesmo, velho. Odeio quando não funciona direito. Sei lá, eu tava próximo. Peraí. Não tava com o número de câmera. Esse jogo tá muito bizarro, velho. Tu acha o design desse boss ferrão? Eu ia falar isso, velho. Ele é mal feito. É simples, né? Tipo, pega um lagarto, bota um moicano e um olho vermelho, acabou. Lagarto com moicano. A arma que ele dá é uma das mais legais do jogo, tá ligado? Mas. Pois, eu acho que foi. Qual que é a Rocket Launcher? As luvas dele. É verdade. Tem que ficar usando Devil Trigger pra não tomar dano. O Mike, eu já morri duas vezes, então a luta muda, o jogo tem dificuldade dinâmica. Fica mais fácil. Eu tava esperando a luta acabar pra falar isso, Gabriel. Beowulf, bom filme, tem a Angelina Jolie. Eu já vi esse filme, tem peitinho no filme. Ele falou Beowulf, a primeira coisa que eu vi foi o Nandinho que fica na frente do pênis dele. Ah, sim!
Tá, e aquele filme quando você era tipo, meu Deus, que filme do caralho, eu fui tentar assistir de novo no passado, meu Deus, que filme boring, velho. É um filme muito bosta, meu. É uma bosta o filme, velho. O filme só vale a pena ter repetido. E porque era um filme todo em mocap CG bonitão, tá ligado? Não, o gráfico é brutal, a história é uma porcaria. Na verdade, não acho. Não, pra época era do caralho aquela tecnologia. Acho, desde a época eu acho que sempre achei meio muito sujo, tá ligado? Porque como ele era todo CG. Tem que deixar escurão e tudo mais. Ele era muito sujo, sabe? Quando ele ia ver, você não conseguia ver o filme. Essa é a missão gimmick da fase, eu fico com Devil Trigger o tempo todo. E aí todos os inimigos dropam vida. E a minha tá descendo. Presta atenção por causa da fase ou por quê? É por causa da fase. Ah, tá. Eu não posso me transformar em Devil Trigger, não. Ah, o Devil Trigger come vida? Nesse é um... Ah tá, só nessa parte, ok. Normalmente ele regenera. É isso que tava estranho. De vez em quando dá pra dar algum despawn no inimigo. Não consegui. Não, Sushi, não sei dizer. Captain Harlock, ele é uma animação. A não ser que você tá... Tipo, ele, eu sei que é bom, parece gente, mas só parece. Da gente é muito. Caralho. Tem que quebrar a defesa. Tava vendo um vídeo mostrando o mocap do The Witcher, a cena de sexo. Os atores mó sem graça fazendo a cena. Uma coisa que eu tenho dificuldade nos The Witcher é o inglês que o pessoal fala, velho. Tá metendo nada, velho. Você acha que eu não me importava com a história da Final Fantasy XII? Por quê? Não era estranho de falar. Era todo inglês arcaico. Thou shall... As frases do cavalo lendo... Hã? Ah, foda-se essa história, velho. Tem o um Império, tem umas naves, tem os piratas espaciais, é isso aí, velho. E o Van é um lixo. Acabou. E todo mundo me chama. Vai dar o pulo. Ah, sim. O segundo pulo mais difícil do jogo. O mangá? Ah, eu não sabia que existia. Não. Ah, tem, GG, velho. Acho que não dá tempo. Porque a história tá na ordem cronológica. Tem que morrer. Dá pra entender. Matar aqui, velho. Ah, porque você não tem vida suficiente, é? É. Ah, mas GG. Não ia dar tempo. Sou velho. Aí o que acontece? Eu sou teletransportado pra frente. Que é ali que fica o checkpoint. Ah. Ah, eu já posso matar ela porque eu tô de vida cheia pra morrer. Não tomou conhecimento da morte. Por que você não poderia ter matado ela antes? Porque eu chegaria com pouca vida. Você deixaria morrer mesmo? Aí eu mataria os inimigos pra pegar a vida. Ah, tá. O foco é só ela mesmo. Aí showtime do Apple. É. É, essa é showtime. Ah, meu jeito. Sai da porta. Please, véi. Eu nem tô trampando tanto frame mais hoje em dia, escada. Hoje em dia. Hoje em dia. Agora vem outro boss difícil. Pode dar muito errado. Cavalinho. De novo esse blush na cara. O Death Fall tá tipo dois Dead Horse. Ah, não acredito, não pulou, véi. Não pulou. Essa é a safe stretch. Tome. Vamos lá. Qual o nome de Itália? É.
o cavalo é baioneta. É uma baioneta. Ela vira tigre, ela vira morcego, ela vira cavalo. Cavalo. Ele não caiu. É. Bom, não entendi não, hein. A porra do da casa. Morcego, uma potreira e uma... Borboleta. Fudeu. A hitbox é muito bugada, velho. Ó, oh, deu rabiola, velho. Engraçado que... Que esse boy solta o... Hidden Missiles. De ladinho ainda. Matou. Aê. Na hora. Caraca. Ah, é por tempo que ele ativa a paradinha, né? Por de vida? Ah. Não é por dano, não. Ele fica estourado tal, tantos segundos sem fugir. Ok. Depois, bitch time. Pô, da viola. E aí, Shrimp? Ah, não acredito. Falta um pouquinho de gold pra poder comprar. Vixe. O último, coisa. É estranho ver o nick do Shrimp sem ter mod do lado, velho. 2 anos já vendo o nick dele com mod. Mais a pensa. Esse controle tá conectado, tá, né? É só pra tomar cuidado. Não aparece na câmera, não? Fazinho? É. Aqui a gente tem que mandar o GB de um inimigo. Levin. Exclamação programa call, Deb. Ou então desce ali embaixo. Vai no dos banners, tem os banners de schedule. Schedule. É isso aí. Schedule. Eu vou botar lá. Schedule, você clica ali. Tá bom, Jay. Tá bom, não, você vai começar a testar o Streamlabs, Shrimp. Capa. No meio da live toda hora. Ô, me achei o solo aqui, puffa, solo pra caralho. E o Shrimp lá na live, de, tipo, ele é mod do canal e do Streamlabs. Daí ele, poxa, um áudio novo aqui, vou testar, daí bota no meio assim, pá, um áudio altão. Opa, valeu pelo host, Skadupin. Valeu, host, man. Babaca, tava vendendo às 2 da tarde e não deu host ainda. Só que eu sei. Ele quer atenção. É muito peixes isso de você, velho. Quebra-cabeça, meu Deus, velho. Quebra-cabeça de laser, velho. Tipo, Portal, tá ligado? É. When's Portal 3? Agora que Half-Life 3 não vai lançar, tem que começar a pedir Portal. Culpa de Dota. Uou, valeu pelo host, Shrimp. Valeu, host, man. E valeu esse Kadugi também, não seria babado. E aí, vocês estão motivados? Todos estão motivados. Ah, luta toda vez. Vixe, dois. Now, I'm going for you. X Factor. Legal que ele também tem a Beowulf, né? É porque o Beowulf foge pra aí. Eu ainda não tenho o Beowulf, tá ligado? Ah, ok, mano. Ok, mais um acho que dá. Consegui esquipar. Olha essa barra, que delícia, velho. Cara, desce muita coisa, velho. Aí, como eu fui, já tirei, cheguei um terço ele do HP. Uma fase, né? É, ele não vai virar Devil Trigger agora. Ele vai pro centro. Você vai ter só. Au. Ele ainda dói. É, eu ainda não posso vacilar, tá ligado? E agora ele passa a usar a espada. Antes eu não era digno da espada dele. Sem piadinha. Agora ele usou e eu vou ter que bater nele com isso. Aí ele se transforma. Agora ele morreu. Nice. Tchau, Virgílio. Esse projétil dele é legal, que é tipo o Toguro, tá ligado? Toguro faz assim, solta o vento. Ele teme a espada e sai um monte de cortes em você, tá ligado? Teoricamente ele bate tão rápido. Que você não vê, ele já te cortou e voltou. É o projétil
chute dele no universo. Só um soco. Ah, velho. Só um soco. Essa é a missão que tem a cena da moto, né, velho? Não é só um soco. Na verdade, eram dois socos. Velho. Essa cutscene tinha que ser obrigatória, que era muito boa, velho. É o que? Eu vejo ele correndo? O quê? Dele subir na torre com a moto, velho. Ah! E aí, Baldo, vai deixar alguma cutscene do Resident passar toda, velho? De um sandwich. Rapaz, com a roupa dela tem que passar todas, velho. Velho, tem aquela cutscene de quando o cara tira no Carlos, velho. Ou no Carlos o quê? No. No Henrico. No Henrico, é. Ah, quando se fosse quando atirou no Carlos, é que é o que ele puxa. Ela só fica parada, velho. Já atirou, o cara já foi embora, o Henrico já morreu. Não, nossa, que lindo esse homem. Achava que era daquela cutscene do Carlos que ele puxa um baseadinho e acende. Aí não, velho. É legal que você pega uma arma que são dois Knuckles e você passa da joelhada agora. Porque você não podia ajudar a joelhada antes. Essa arma é muito forte. É, tudo bem, tudo bem. É muito. E aqui dá mais ponto ali, velho. Ah, cada arma dá uma pontuação diferente? É que é com base no dano que você dá. Ah, aí não sabia essa, disso. Você spamar o botão da arma. Eu achava, tipo, vai dropar X de bolas. Não. Get good. Isso aqui. Tá, e uma coisa legal do God of War é as cutscenezinhas de sexo que davam um bilhão de pontos. Que você tinha que fazer um kick time. Aquilo é um kick time evento bem feito. Quando vai ter a roundabout de mapa astral. Ah, aqueles inimigos são uma merda, evoluíram, velho. Agora eles batem. Você cadê? Não achei? Ah, droga. Tem que esperar ele vir. Aquele que comentou de signos. Que alguém fala de signos deu um rage absurdo e agora é tudo de signos. Você fala que ele é de Ares, ele é escroto. Exato. Entendi. Esse inimigo aqui, ó, velho. Tem que ser coxinho, ó, velho. Bom, pelo menos o jogo spawn dele de costas na sua tela, não, tá, né, pra você eu ver. Eu que fico me movendo pra bagunçar. Tá fazendo o stylish. Porra! Porra! Eu nunca fiz desse jeito, não! Today I learned! Muito bom, velho. Tipo, galera, tem um maluco vindo num trenzinho. Vamos pegar o bonde lá e bater nele. É muito idiota essas coisas, velho. É muito Kingdom Hearts essas coisas. Kingdom Hearts. O musicão, Shrimp, você não tava no começo, o port é um port mal feito pra caralho e daí dá lag se você deixar com os arquivos de música. Daí o Sam deleta os arquivos de música e infelizmente nós perdemos um musicão bolado do jogo. Mas é ou isso ou o jogo roda o quê? 15, 20 FPS? Fica variando, vê. É. Mas relaxa, a gente pode fazer as músicas pra você. Calma. Repita isso. Clipa e fica dando play. Olha o Dante caindo. É tipo, derp ou você pegar um carrinho. Aqui eu vou usar Noob Stretch, usar uma arma mais fácil de dar jump cancel. Ups. Não era pra apertar esse botão. Não ali. Câmera bugada, isso daqui é um puzzle. Please. Tenho certeza que o diretor de Harry Potter 1 jogava esse jogo, velho. É igualzinho o peão, velho, do xadrez desse boneco, velho. Ah, até o jeito de atacar, ele levanta a espada e corta pra baixo. Igualzinho. Você falou em xadrez? Agora. Ah. Ah, não. Ah, eu tenho que jogar com o botão. Segurando o botão pra preparar a Devil Trigger, velho. Qual é desses puzzles? Você tem que apertar na ordem certa as bolinhas? É um labirinto. Esse é um cavalo, cara. Esse cavalo é um foda. E ele pula. Em L? Não, isso é direção. Ele forma um L de qualquer jeito, tá ligado? Pra onde você está. Ok, pra onde é que tem que ir? Ah, não acredito. Eu acho que é aqui. Que diabo é soapbox? Eu acho que é aqui. É a melhor parte. Stylish. Pera aí, né?
também. Então, alguém abre um vídeo aí de tutorial, mano. Lost Zoro. Veja bem. Então, acho que eu me perdi. Deixa eu botar aqui, vem. Deixa eu me achar. No capa. Já chorei. A câmera zoada não ajuda. Eu sei que ali não é, então... Acho que é pra cá. Não. Só deu uma volta, tá ligado? Então é pra cá, véio. Ali eu lembro que, se não me engano, não é pro lado, que as duas portas são juntas. Aqui, é. Didinho. Foi só pela pressão, galera. Tava muito rápido lá. É. Ele não queria pegar PB porque prometeram fazer runs se ele pegasse PB. Mas é sério, velho. A câmera não ajuda nem um pouco a você gravar. Ali é ridículo, velho. Ali é ridículo demais. Chegou na X. Por que você não pega aquela bolinha azul? Perde tempo e eu tenho que juntar 4 pra... Ah, tá. É frag de... Se tivesse som na cutscene, não deixava rolar, véio, mas como eu já morri algumas vezes... Quebrou? Me perdi. Quebrou não. Quebrou não. Mas vamos evitar, né? É. Ah, agora você começa a teleportar para as partes que você já foi, né? É. Tem que subir a torre de novo. Pegar essa água benta. Please, free. Qual tem som essa cutscene, velho? Deixa ou não deixa? Oi? Ah, por mim deixa, velho. Essa cutscene é boa demais. Já estamos na merda mesmo, né? É. This cutscene is just too good to ignore it. So, you let it. Quando a parede quebra é muito bom, velho. Ah, Japan. Já viu aquele fantasma, velho? Com o melhor ator de todos os tempos, Nicolas Cage. Não, Nicolas Cage é do cara. Eu sei. Como, A baleta morre, mas ele não pode. É o Nunchaku, velho. Ainda mais um biquinho, ó. Imagine você a longe vendo isso aí, velho. Cachupar. Você acha que é a coisa mais legal do universo? Sim, isso aí é material de bronha automático. Aí você começa a desenhar o destino da sua taverna. Exato! Porra! Chup B! Ah, vá, essa parte é legal mesmo. O problema é o que vem depois aí, mano. Aí é chato. Demais. Okay. É que foi como pensar. Que é Veloz e Furioso perde DMC. Toretto não faz isso, tá vendo aí? Lol, que é isso? A cutscene do, de esquiar no míssil já passou, não, né? Já. É missão 2. É quando pega sniper, não é? Não, é. É no comecinho mesmo? É missão final da missão 2. Qual que é o DMC bom de Kadoken? Velho, acho que ninguém da comunidade já viu aquilo no capa, velho. A cutscene? Não, o que Gil tá falando que eu falei a ver a primeira vez aqui. Ah, tá. Ô, Skaduki, não fale mal de Velozes e Furiosos, não, que o Runner é mais viciado que eu, velho. Ele que me chamava pra ir nas estreias, velho. Nas estreias, não. A gente foi na primeira semana ver o 6, velho. O 7. Eu não vi o 7. Como assim? É o melhor filme, chorei pra caralho no final. Não capa, velho. Nunca é, esse é o problema. Gigão no final zoando, dá vontade até de chorar e eu... perdeu pra caralho. Mas o 8 é um lixo, eu assumo o 8 é um lixo. É
mano. O 8 consegue ser pior que o 4, velho. O 4 é o pior de todos. Eu falei. Como assim, velho? O 4 tem Toretto tomando bala no ombro como se fosse um. Jogasse uma bala de chiclete assim dele, tá ligado? Jogaram 7 belas dele. Em compensação no 4, ele mata o vilão esmagado dentro do carro. É muito bom, ele só faz assim. Vira pra trás, tá ligado? Ah, tô meio tímido. Mas essa é a graça, ele tá. É tipo, ele tá no rage porque a Leti morreu, man. Ele tá tipo full triggerado, tá ligado? Pistolaço. É muito não foda-se tomando tiro, ele só olha. É um set belo mesmo, velho. Ele joga lá e. Você tem que ver Velozes Furiosos com a mentalidade certa, velho. Deixou de ser um filme de carros há muito tempo. É um Exato. Filme de ação múrica, tá ligado? Exatamente. É tipo a galera, é o filme tudo mentiroso. Porra, man, eu não vou ver um filme de corrida. Pra mim, esse é a magia. Tá ligado? Mentira. É. O que eu não gosto é filme mentiroso que fica tentando se explicar. Tipo, não, porque a física funciona assim, daí fica explicando pra. Não, velho, você faz e acabou, man. A pessoa aceita. O cara pula de uma pista pra outra, tem um tanque do outro lado. A mina vai cair, beleza, eu vou pular. Ele pega ela, cai enfiado no para-brisa, levanta. Com a camisinha, com a camisetinha branca dele intacta lá. Isso é sensacional, velho. É tipo jogar Just Cause, tá ligado? Exato. Que você abre paraquedas no chão e pega em bala, tipo, sai voando. Porque foda-se. Você amarra um foguete no pé de uma vaca. E atira o seu cu na vaca. 8 filmes não, 10, vai até o 10º, porque são 3 trilogias e um pra finalizar, que ele pretende chamar todo mundo. Mim, vai ter a japinha do 2, velho. A japinha do 1 e do 2, velho. O 10 vai ser maravilhoso. Meu Deus. É o plano dele, ele disse que ia chamar todo mundo pra finalizar a grande. É um combate. Exato. Combate, tá ligado? Já teve até submarino, agora vai ser no espaço. Vai ser machete. Machete? Vai dar Toretto com roupa de astronauta, tá ligado? Descendo da Terra sem roupa pra salvar alguém. Aquele barulho. Houston, ride or die. Foguete saindo. Ride or die. Já pegou com um foguete antes. É bom vídeo, bicho. O cara vai fazer drift no espaço, tá ligado? Vai ligar a propulsão dele. Ele vai com direção ao sol e ele tem que fazer a curva, pô. Ai, ai, velho. Ó o humor do Skadu que vai dar. Filha da puta. Vai chamar o Paul Walker. Véi, eu comentei isso. Vai botar o irmão do Paul Walker, tá ligado? Com não, mas a máscara. Mas, com a cara dele. Desculpa, eu ia dar spoilers aqui. Eu ia dar spoilers do 8, desculpa, perdão. É muito novo, não pode dar spoilers. Corrida em Marte. Ok. Nossa. Oh não, estou tomando dano. Que exato, Chan. É, truque de mestre é zoado. Mas é zoado tipo massa, tá ligado? Tirando dois, o 2 é ruim. O do truque de mestre. É. Eu gostei, velho. Eles não explicam as coisas, não. Não, é aquela cena da carta é idiota. Só a única cena que é ruim é aquela da carta. É desnecessária. Ah. Tipo, que eles estão passando a carta entre as mangas. Ah. Tipo, é do caralho, as primeiras 4 vezes, depois é só exagero. Tipo, não precisa. Já passou certinho as cartas, já podia parar. Deve ficar lá 10 minutos. Minha mãe passando na sala, ela olhou. A carta não podia ter parado naquele ali que o guarda já revistou. Deu já. Ela, então por que não parou? Eu também não sei. E a carta rodopiando, tá ligado? Ali é a única parte idiota. O resto é do caralho. Ó, o teleporte de novo, João. Deve ter ido pra mesma sala. Ups, eu esqueci de... Bom código. Eu vou ter que matar de novo. Deve quase um Ganon, quase um... aranha... Ok, esse dano skip, vai me ajudar a morrer logo. Tô, Karina. Sorry, Simon. I forgot to read the will. Ah, tem esse detalhe, Chan. É por isso que eu não gosto de filmes 3D com atores. Eu gosto de filmes 3D e animação. Animação 3D é do caralho. Filme com ator 3D é um lixo. É tipo bem... Segunda temporada. Uau, tem dois em 3D. Véi, o pior que Beyblade, velho. Eu assisti o original. Não, tipo. O primeiro é bom. Não, é do cara que no final é igual Yu-Gi-Oh! Tipo, Yu-Gi-Oh! É um jogo de cartas que no final a galera tá pulsando alma. No final tá o. Não é o Kai, é o de cabelão Tyson. Preso. Tyson. Não, é o Lee? Tinha o Trigger?
O tigrão lá? Eu acho que é esse mesmo. Que é tipo meio que um monge, ele é meio um ninja e tal. É, tem uma faixa vermelha. É, exato. Uma porra dessa. Que tá rolando a luta, daí o cara libera a fera bicha, sai um vento e corta o cabelo dele. Não! Ele está me machucando, tipo, vários cortezinhos de vento na cara dele por causa da Beyblade, tá ligado? O final é brutal, man. Os caras desenhavam até a terra que saía quando o peão girava, man. No 3D não tem isso. Tipo, no final é uma gangue que quer sequestrar a Dragoon do Tyson, porque ela é a melhor fera bicha que tem, pra eles conseguirem ganhar uma parada underground, e daí o Kai fica, eu sou do bem, eu sou do mal, eu não sei. Ele cria um próprio time, é do caralho. É full plot, velho. Eu não aguento esse cara começa, sair dele, não. Esse cara começa a rolar um bebê, tá rolando o planeta. Assim, né? É uma merda. Bebê, é uma bebê. A galáxia que ele vai girando assim, ó. Aquele final do TG Tô foi muito bom, velho. Pegar essa shuriken aqui de galáxia, toma. Toma. Ups, spoilers. Opa. Eu não disse quem era, também não falei que morreu. Quando vocês eram baianos, é tipo isso, né? O baioneta é. O final é Ele é escala over. Tipo Dragon Ball Z, tá ligado? Sim. O que é Dragon tipo Ball Super? É tipo o final de Naruto, velho. Vai escalando, você fica muito... Eu vou Ele perde a mão, tá ligado? Professor Antônio, acidentalmente, acrescentou o elemento extra na mistura. Ah, não fale isso. O não. Elemento hype. É bom mesmo, Gabriel? O foda é que jogar mais um MMO que é um problema, velho. O Saint Seiya. Ele tá falando que tá bom, porque saiu o Open Beta agora. Mas o MMO pra vocês quem é isso, tipo assim, eu tô jogando WoW e eu vou jogar Destiny, não rola pegar mais um MMO. Tá jogando Destiny mesmo? Não, quando lançar dia 24 eu vou jogar, pô. Só não comprei ainda. Você jogou ontem, não foi? O beta do jogo, caralho, o jogo tá maravilhoso. Eu pensei que o jogo fosse rodar travado. Cravadinho FPS, lindo. Recomendo, galera. Quem tiver dinheiro sobrando aí, Destiny. Você viu a propaganda do Japão de Destiny, né, galera? Ah, é o que? São R$14? Sim, a galera dançando, mandando altas danças. Cadê o outro? Ano passado e retrasado, prazer, Big Bucket, jogador de WoW há 10 anos. Não tenho vida. Tem mais de 10 anos. Eu já, não. Não, eu jogo. Desde Vanilla mais ou menos, mas é que eu não jogo bem desde Vanilla. Eu jogava pra Private, daí era meio merda. A melhor coisa que você já falou. Caralho, velho, tá mais um bom. 10 anos, seu amigo, velho. Não, a gente tá com sua patroa. Sabe quanto tempo com ela? 9 anos. Bom. É a mina, tipo, 6 anos com ela. 6 anos. Bom. O Wolf, você tá 10. Você joga 10, matemática básica. Isso daqui também é uma merda. Ele não podia simplesmente quebrar com a espada dele, né? Ah, entendi. Mas a MMO é foda, velho. Mas pensa aí, Sean. Se você comprar Destiny, depende, se você pegar a pizza da Domino's, dá pra você comprar 3 pizzas da Domino's. Se for dobrada, 6. Com 6 pizzas, você ganha o quê? Umas 10 horas de diversão. Com Destiny, você não vai lembrar de comida, velho. São várias horas de diversão. Exato. E alguns quilos a menos. Até emagrece, né? Até você perceber que se você comprar um pacote de fandangos, custa R$2, você pode comer enquanto joga. Daí você volta a engordar. Esses guardas aqui são de propósitos pra ter, pra usar na Lady. Por isso que eu tô. A Lady, eu tinha até esquecido dela, velho. Mas ela vai morrer rápido. Confia. Confia, né? Ok, já tem um guarda suficiente. Bote a mão pra você. Deixa eu ver. Diarreia. Qual foi? Ele falou: 6 pizzas são 10 horas de comilança e 20 de diarreia. Eu não peguei ainda, não, Lee. Eu vou pegar ainda, mas vai ser pra PC. Eu tô vendo como é que vai ser, se eu vou pegar a versão full ou não, véi. Ainda estou decidindo, fazendo minhas contabilidades. Mas vai ser pra PC. Mas vai ter crossplay, não vai não? É porque Dash não é pago por mês, então. Exato. Como assim que eu tô jogando mal, man? Eu era top 2 DPS da minha guilda, véi. Vai se fuder. Ah, Aline, pega isso.
nada. Minha cão, velho. Minha cão tá lá no... naquele lugar. Não vai ter cosplay, que bosta. Eu acho que ele não quis sair de lá. Ah, ele pode sair? Ah, tá. Eu já achava que era pra RNG ele aparecer aí. Não, não. O que aconteceu, velho? O que o Nightbot fez agora, velho? Eu achei que ele mandava uma notícia falando acho do... Acho que é porque ele mandou muitos links aí da... Não, é isso. Eu acho que ele ia mandar o link da notícia falando que não ia ter crossplay ou algo do tipo. Ah, é só... E, by the way, não precisa ter muitos links, não. Só... Ela é uma fuzinha, né? Mas estou empolgado. A fight dela. Adoro esse porra. Qual foi a da fight dela? É um porre. É um porre. Ah, porra, caralho. Que fight maravilhosa, hein? Se você quiser me adicionar, velho. Coconut Head. De cabeça de coco. Hashtag 1555. Provavelmente pode ser que dê erro, velho. Na hora de você me adicionar. Porque minha F-list tá lotada. Não! Ah, deu, ah. Deu. Consegui tirar HP suficiente. Esquipa a fase? É, a fase 2 dela é uma bosta. Ah, mentira que eu não consegui esquipar. Isso é uma bosta, velho. Ela fica indo pro topo. Tipo, a câmera do jogo não favorece esse tipo de luta. Ok. Nossa, você fala a boca aqui, tá vendo? Vocês estão voando muito bem. Nossa, vagabunda. Ah, velho, a Blizzard tentar mudar o nome do aplicativo foi a coisa mais retardada que eles já te fizeram na vida, velho. 25 anos de empresa, 25 anos chamando de Battle.net. Era um nome legal, velho. Battle.net, tá ligado? Porra do caralho. Blizzard App. Ah, vai se fuder, velho. Blizzard é retardada. Não, eu vim achar de novo, né? Porque eu vou botar o diabinho, o tablinho. E, velho, eu não consegui achar. Eu tava procurando o Battle.net ainda. O nome é uma porcaria mesmo. Antizinho. Só pra ver o final dessa boca, depois eu volto lá pra dormir. Valeu, Flair. A parte que todos estavam esperando. Não, ele mandou minha battle tag. Ah, platform em alto nível. Bom, eu me lembro disso aí, antes de começar, hein? É outro lado que eles voltaram, Shrimp. Véi, quando eu vi Baldo e Sambuca fazerem aquela blind race nesse jogo, velho. Sambuca passou 30 horas ali, velho. Essa parte é muito mal feita, velho. A câmera é bugada, o pulo é bugado. Ah, não. Ah, não acredito. Não pode ser. Exatamente, Gabriel. Será que vamos dar pra Head Store a galera vai aceitar, mas Steam Store ou Valve Store não. Tem que ser Steam, forever. Pronto, agora vai de boa, né? Aí, maravilha. Se eu precisasse ele rolar, o quê? É outra luta contra o Gesta. Ah, tá. Só que só um é obrigatório, então foda-se. O 3 Never Exist Store. Melhor nome. O pior, velho, que eu não sei se é coincidência ou não, mas Dota tá começando a morrer. Eu não sei se é porque a PUBG tá ficando muito grande, ou se também conta o fato de Half-Life 3 ser cancelado, velho, porque coincidiu demais, velho. Half-Life 3 cancelado, Dota começa a morrer lentamente. 1 milhão de reviews negativos. Ah, esse pulo é muito bugado, velho. Esse padrão de reviews aí é RNG? É RNG. Então, até o momento foi uma merda pra você ter que ficar pulando? Sempre tem. Quer dizer. Né, velho. Tipo, não altera muito não. Pitch Black. Tipo, ele sempre vem em dois lugares, então é muito provável que você vai ter alguns. O nome do mapa é Pitch Black Void. Tá tudo claro. Mas já, Shurin? Falou, véi. Falou, Shurin. Falou, Shurin. Falou, véi. Ah, véi, e eu esqueci de falar na... Sua audiência.
E eu esqueci de falar na quinta, velho. Parabéns, é. Parabéns atrasado, velho. Então... Parabéns para o Shrink que tá atrasado, né? Peguei um PB de maratona pra você, velho, que você tinha pedido. Teve PB do Giga, velho. Foi do Giga, não. Foi do PB. É, do Sato, exato. PB de maratona. É. Tá, tá na eu até tirei o óculos pra você. Mas isso é basicamente... É porque assim, Cyborg, além do cara ter falado toda a história do jogo, o Gaben já fez um Ask Me Anything no Reddit há uns 2 anos atrás, que ele falava que ele achou a direção que o jogo foi levando, que o jogo não vai ter um fim decente, e ele prefere não continuar o jogo do que ter um final ruim do jogo. Que ele fala, o meu mal é que eu gostei demais do jogo. E eu prefiro deixar ele morrer do que dar um fim merda pra ele. Então, tipo, já é cancelado, tá ligado? E aí, Caio? Ui, e aí, Caio? Beleza. E aí, Caio? O mais novo formando de Salvador. É. E aí, Caio? Você não recebeu? Porra, Caio. A gente já mandou alguns salves, Caio. Usamos sua voz várias vezes aqui pra digo, a voz do Mickey, pra fazer anúncios, mas... Um salve! É Lorda! E aí, Danzo, beleza? Eu sei que, graças àquele roteiro, os fãs vão fazer um Half-Life 3 aí. E teremos o Half-Life 3 lindo. Easy Boys. A fraqueza dele é o coisa do Beowulf. Eu percebi isso do lado. Alguém deu reset e salvou o tempo final, velho. Porque o cara ficou vermelho. Foi o que eu falei que aconteceria. O Half-Life 3, quando lançar, não vai ter final o jogo, né? Oi? O Half-Life 3, quando lançar, não vai ter final, né? Por quê? Você entra pro endgame pra não ficar uma merda. Não, tipo, o roteirista... Ele sabe que eu perdi tudo, velho. A linha que seguiu o roteiro ficou do caralho, man. Assim, ficou uma viagem temporal louquíssima, mas ficou do caralho, velho. O cara podia lançar o jogo só dessa parte, aí depois, tipo, porra, man. Não, mas aí tá, quando o roteiro dá o final, o final ficou massa. Isso é de boa. Xadrez de bruxo. Aí, falando no xadrez... Harry Potter vai. Ah, entendi. Alto já referência de Harry Potter hoje, né? É. Só tem que matar o rei, né? Xadrez. Não entendi, Chu. Mandei uns 3 aqui já, Caio. Dá um de spam, velho. Muito bom. Liga o áudio. Pra mim, a melhor parte de terem anunciado o logo plot do Half-Life 3, véio, é saber como é que ia ser usada a porta Ugan no jogo, velho. Não é usado. Tipo, a Borealis viaja no tempo sem uma arma. Ela tem, tipo, o core da porta Ugan dentro dele. Daí é um barco que tá sempre viajando no espaço-tempo. Caralho, mano, eu tenho que mandar uma salva de palmas na minha cabeça aqui pro Shurin, por ele ter me lembrado do meu ensino médio, quando meu professor fez a piada do Mickey Mouse, né, na sala de aula, velho. Porra, mano, boa demais. Cerberus, agora a gente tem a fraqueza dele, se vingar daquela luta bótica. A fraqueza dele vem depois dele, tá ligado? É só pro Red Fight. E Light Mega Man. Olha o dano que dá. Isso é muito bom, né? 90% do HP, né? Não se pulsou, né? Caralho, ele morde. Ele é um cachorro que morreu. Mas Half-Life Episódio 3 era o final, pô. Era tipo o que a gente esperava Half-Life 3, mas sempre foi Half-Life Episódio 3. Agora cada boss sai um brilhinho aí, velho. É, eu tenho. É, refaixa da casa. Sim, sim. Só dentro do Enigma do Milênio aí, né? As escadarias do Enigma do Milênio. Caralho, velho. Que delícia. Foi demais. Que deleite. Dá ruim matar um monte do outro, né? Dá. Ele pega espadão e fica boludinho. Um pega a espada do outro. Rapaz, desgraça!
A gente vai passar de level no Beowulf. É número de batalha ou realmente quando inimigos você... mortos e uns negocinhos? Ah, não, tá. Cara, tu leva desse jogo, então sim, tem que ser um RPG. Exato. Sim. Tipo It's Zelda. Like Dark Souls. Tipo Zelda. It's like Dark Souls. Com pausa, né? It has levels, just like Dark Souls. Valeu, Caio. Boa noite aí, cara. Valeu, até Caio. Valeu pela presença a mim. Valeu, Caio. Uh-huh. Parabéns por se formar, velho. Ainda não, tá quase. Parece que se formou. Já se formou, pô. Tipo, só falta a formatura, já tá tudo pronto. Ah, foi? Eita! Ó, oh, tô esperando o boquinha da garrafa parte 2, hein? Ele já marcou. Boquinha da garrafa. É. Só não vou dizer a data porque tá na live. Corrida Naruto em ventos de magnitude 5, tá ligado? Você viu isso aí? Ó, oh, level 20, ranking B menos Splatoon. Mas qual tipo de jogo? Florida. Corrida Naruto em vento de magnitude 5 babaca, na Flórida. Meu. O foda é que a imagem do evento é o evento do último furacão que eles realmente fizeram no Corrida em magnitude 5. Aí um monte de cara correndo, tipo, a chuva pegando fundido atrás assim, eles lá correndo. Cara baixado. Porra, velho, pronto. Por algum motivo, eu falando Godzilla, não tinha pensado, mas agora o Shun falou Godzilla, eu realmente entendi onde é que eu. Beleza, que é um Godzilla genérico, mas. Rampage, velho. Esse bicho me lembra de uma saga do Rampage, velho. Bom dia. Não, você faz, acho que os inimigos também tem menos HP, velho. Eu não tenho certeza disso, mas... Ou você fica mais forte, você tem bem menos HP, né? Você tá o pezinho, né? Padrão capa. Não, eu digo assim, porque você realmente tá dando mais dano, tá ligado? Pode ser um dos dois. Eu conheci Fábio, ele tava jogando esse jogo, velho. Ah, você tá bem menos em tudo. Ah, tá. Eu falando de... Splatoon. É, tu falando que tá rank level 20 B menos, Gil. Quem? Caio. Ele foi melhor, hein, Mi? Eu acho. É porque agora você tem que pegar rank em todos os tipos, pô. O Splatoon 2 você tem rank em cada tipo. Vocês estão falando de... Exato. Aparentemente, o rank não é do rank, não é do League, tá ligado? Porque o League você pode cair de rank muito mais fácil. É que nem o Splatoon 1, que você perde ponto quando perde a partida. Tem essa de... pode rachar a barra, não. Isso é uma refight? Não, é inimigo normal. Tá, tá. Cabecinha. Ah, já tem três aqui, né? Pera aí, né? Sempre saindo pra luz depois que ele sofreu na Blind Race, né? Esse não. Esse fez o Baldo sofrer, né? Eu lembro de alguém reclamando dele. Mas você joga com o princípio de você que joga o salga, velho, boliviano é tipo melhor que salgado, velho. Não, é sim. Ele tem tudo pra dar errado, ele deu errado. Deu véio. Nada, deu ele errado. Ele tem açúcar, canela. Açúcar, canela, lindo. Fritura, lindo. Ele tem passas, que estraga qualquer porra. Mentira, a pimentinha é dele, velho. É gostoso. Ainda tem pimenta. Boliviano é muito bom. Eu gosto. Se você for um boliviano pensando que é algo doce, aí você vai ser beitado, vai ficar uma merda, vai. Não, é um salgado. Tipo, se você for algo que já espera, tá ligado? Eu adoro boliviano. Tira passas do boliviano e me dá, velho. Melhor maravilha do mundo. Meu problema com o boliviano, na real, é a pimenta, velho. Vai. Eu não gosto de pimenta, mas no boliviano eu gosto. Essa parte só, é só bater nos espelhinhos? É, esses bichos aí estão invulneráveis. Ah, só que... Vai lá na coxinha do Gago, eu sempre pego um boliviano. Como assim, porque velho? É gigantesco. Não quer quebrar não, um bagulho, tá ligado? É tipo, é isso aqui, boliviano, é muito caro. É muito boa. Não é aquele salgadinho de festa fudido, não. É uma parada, é uma coxinha gigante de boliviano. Velho. Será que a coxinha do Gago vai estar com o stand lá no festival da coxinha, velho? Mínimo, né? O bicho nem respawnou. Brasil, se não por tiver, ele chega lá. Não, morreu. Ok. Eu vou estar tentando ganhar dinheiro do dia. What? Você vai trabalhar lá? Não, vai estar rolando a Bounty Race. Ah! Gigo, mestre dos Zeldinhas. É, vocês viram o Zelda hoje? Vai ser pior. Sim, fiel. Seu tempo nos outros é igual de like, então você pode nem terminar o Zelda. Eu só sou bom em um jogo, velho.
tentando te hypar, vai te botar pra cima, o cara babaca. Eu só sou em um jogo. Ele quebrou alguns espelhos. Mas considerando que é o Dante, é um filho do capeta, eu acho que ele já tem alguns anos de azar, véi. A eternidade de azar. O azar corre do Dante. Ah, ele é. Como é essa? Ele é cantinho? Ele é cantinho, é beirinha. Beirinha, beirinha. Beirinha. Ed. Massa de batata. Agora, pra falar a verdade, o Dante é até um beirinha bem legal, velho. É. Ele não é Ed emo, tá ligado? É. Ah, porra, eu odeio esse tipo, velho. Eita. Você quer dizer, ele não é o Dante do DMC, cara? Ele não é o Squall. É, o Squall. O Dante do DMC é tão beirinha que ele fuma cigarro, cara. Que é o personagem, velho. Quer dizer, na real, ele tinha. Como é que o ser humano criou RPG? Ele ia ter no começo depois de ganhar a voz daquele, tá ligado? Squall, né? É uma puta que me pariu, velho. Eu espero que vocês não gostem do próximo que o boys, né? Ele tem zero personagem. Você vai dar rolê em volta e vai sumir com ele. Pelo menos do Squall, a gente tem algum sentimento por ele. Ele é babaca. O nome dele é Leon, né? Eu tenho vários sentimentos pra Cláudia. É pena, tudo pena. Só tem pena pra ele. Uou, isso não é refight. Não, é o arco. Você mexe o cara de mulher, pena. Você, ah, ele conta o passado dele, a menina fala assim, doesn't check, pena. Pô, por que o universo tá te ajudando, velho? Eu faço parte do plot do jogo, só nessa luta. Para poético, pena. E esse é o boss. Se eu te falar a verdade, eu cara, pena. Só pena, você sente pena. E agora o final da run, velho. E se você fizer as coisas erradas na... Ok, eu tenho 10 minutos pra derrotar o Virgil. O seu progresso no jogo, em vez de fazer uma date ou com a Ares ou com a Tifa, você vai ter um date com o Bard. Pena. Bora lá, boys. É muito fácil fazer um errado. Gastou os orbs todos, vai comprar um HP. Ai, beleza. Squall sucks, Final Fantasy VIII sucks. Thank you. Vou ajudar seu Luke que tinha pedido a help aí antes dessa fight, durante ontem. É. Eu nunca pediu pra perguntar pra ele como é que foi essa fight, velho. Não, tudo menos isso. Como assim, cara? Explica aí pra gente. Capa. O Brasil está concentrado, galera. Aquela estrela vai recuperar muito mais HP do que isso aí. Agora ele vai ativar o Devil Trigger, o negócio dele. O legal de passar dessa luta usando cura, véi, é que é trocação insana de irmão, tá ligado? É defesinha, é os dois se batendo, tá nem aí, véi. Essa parte ele é previsível. Bem fiel. A parte ruim é que ele recupera a vida, velho. Ele vai morrer agora, não tá de boa. Morreu. Nice. Qual é o estimate? 1,50. Ah, tá suave então. Tá suave. Que demora, você olhou pro timer e falou, ih, vai dar pra terminar. Eu achei que tava tipo 1,40 o timer. Eu acho que... Mas durante... tava... Não, achava que o estimate tava 1,40. Durante alguma hora eu acho que salvaram o tempo. Aí o timer mudou a cor. É o que o Samuka falou. Sim. Ele disse que ia acontecer. É. Eu não estava aqui da hora. Não, né? Não estava, não. Eu cancelei toda vez que eu estava. Eu posso matar 100 inimigos aqui enquanto eu rolo os créditos. Ah, essa foi a run, velho, de DMC 3. Porra, mas só foi do caralho, cara. Assisti ela inteirinha e curti pra porra. Não, eu tava assistindo lá de baixo, pô. Beleza. É sério? Dos sonhos dele, né? Agora, pra compensar no setup, bota música de Devil May Cry pra galera ouvir, vai. Rolou antes, pô, rolou antes. Ah, tá tudo bem, tudo rolou bem. Rolou antes pra rolar, tá, que ele esquenta. Ah, agora... Agora é a run do incentivo, ah, cara. É, os... Yeah, rolou foram mais dois incentivos. É. Encerrando a participação na Speed D. Ah, deixa eu tentar mandar aquele English. Vai lá. Ah, thank you, Simoteus, for the rush. For stepping by, don't know if you're there yet. But thanks, man. Means a lot. And for the host, some viewers,
So, I hope you enjoy it. Ok. tipo... eu te amo. Cara. Então, GG, nós vamos pro setup. Próximo jogo é Hollow Knight com o Wigglink novamente, mais uma vez pelos retweets, galera. E é nóis, é hora do setupzinho aí, voltamos daqui a pouco. Quem quiser saber mais o horário exato e tudo mais, exclamação.programacal ou dá uma olhadinha no banner aí embaixo. E é nóis, falou! Alguém falou alguma coisa?